Tudo bem? Então, vamos lá. Hoje damos início, então, à nossa última palestra no nosso ciclo de atualizações. É com grande prazer que a gente vai encerrar o nosso semestre com a presença do médico veterinário Odinei Ferrante, né? Ele que atua na área de pequenos animais hoje. Então, vou fazer uma breve explanação e depois vou passar a palavra para o nosso colega Odinei. Primeiramente, Odinei, muito obrigado pela tua participação, obrigado pela tua disponibilidade em participar conosco do nosso ciclo de atualizações. Pessoal, quem tiver dúvidas durante a palestra também vai nos mandando aí pelo chat, tá? Que eu vou acompanhando aqui e vou repassando então para o Odinei quais são os questionamentos de vocês. Então, o Odinei é médico veterinário formado pela UNOESC no ano de 2014, possui pós-graduação em medicina veterinária, em clínica médica e cirurgia de cães e gatos pela Equalis, aperfeiçoamento em endoscopia e colonoscopia pelo IGVET e pelo Minivet Curso. Atualmente é pós-graduando do curso em gastroenterologia da Anclivera São Paulo e é médico veterinário sócio-proprietário da clínica veterinária Cão de Guarda, né, em Joinville, onde atua na área basicamente de clínica voltada à gastroenterologia e na cirurgia veterinária, né? Presta também serviços nas demais cidades ali próximo de Joinville, com o serviço de endoscopia e colonoscopia volante. Rodinei, mais uma vez, muito obrigado pela tua participação, pela tua disponibilidade de estar aqui conversando conosco sobre um tema bastante importante e que podemos dizer assim, na nossa região ainda é um pouquinho desconhecido. Então, acho que é bastante assunto novo, bastante informação nova para a gente que está aqui e assistindo. Muito obrigado. Vou te Eu que passar a agradeço. palavra, então. Obrigado, Alan. Eu que agradeço pelo convite. Fico muito feliz em poder compartilhar algo que eu gosto de falar, que é algo que é parte da minha rotina agora também. É algo que eu consigo, que eu acabo fazendo muito, né? Então, é legal passar essas experiências, essas informações. E o que eu percebo que é algo novo ainda na veterinária, apesar de endoscopia já estar há muito tempo no mercado, ainda não se vê falar muito, não se vê muito muitos profissionais atuando, é tudo muito novo, tudo começou há muito pouco tempo. Então tem muita coisa ainda para descobrir, tem muita coisa para adaptar, para enfim regrar ali, para poder ter regras em si. Mas é tudo tem um começo e eu acho bem legal assim, você está numa área que está começando, uma área nova e que está expandindo no Brasil como um todo. E a gente acaba não vendo muito na graduação, isso é em todos os locais assim, a gente não tem uma vivência, não tem uma experiência muito grande com a parte da endoscopia durante a graduação, mesmo nos estágios, porque ainda fica um pouco limitado. Então, a minha ideia é falar da endoscopia, mostrar para vocês como que funciona o exame, para que que serve o exame, o que mais tem rotina fazendo o exame de endoscopia, as limitações, entender o que que faço, quando pede endoscopia. Eu tentei fazer algo mais básico adentrar ali o assunto, né, para conseguir ter uma ideia. São alunos, né, Alan? Então, basicamente, de todos os períodos, né? Desde do início até final lá, né? Então, algumas coisas vão ser mais técnicas um pouco. Então, quem está mais no início talvez tenha um pouquinho mais de dificuldade para entender. E algumas coisas talvez possam ser um pouquinho básicas para quem está mais nos últimos semestres ali. Mas pode mandar mensagem, pode perguntar, não tem problema. Pode ir mandando, a gente vai respondendo, a gente vai conversando, tá?
Então, um breve relato ali da endoscopia, né? Então, ela começou lá em 1970, já faz bastante tempo na veterinária. Apesar de que agora, nos últimos anos, que começou a expandir um pouco mais. Mas desde 70 já estava começando a fazer alguma coisa de endoscopia. Pensando na parte de gastro, né? Tirando a dermatologia, a gastroenterologia, ela é a segunda que tem mais demanda, né? Então, tirando os dermatologistas, né? O que mais atende na clínica é a parte de gastroenterologia, né? Então, muitas vezes é vômito, diarreia de algo agudo. Então, não que precise de um especialista, mas gera uma rotina muito grande e muitas vezes, é necessário fazer exames mais aprofundados e exames mais específicos para o trato gastrointestinal. Ela é muito usada principalmente quando tem sinais inespecíficos. Então, tá com vômito, não tem nada no ultrassom, não tá, o tratamento clínico não está cessando o vômito. Vai para endoscopia para tentar visualizar melhor, biopsiar e tentar chegar no diagnóstico mais preciso ali da causa do problema. A gente chama de EDA e EDB, que é endoscopia digestiva alta, né? Que é a endoscopia em si, e a endoscopia digestiva baixa, que no caso seria a colonoscopia. Falando na endoscopia, na alta em si, a gente consegue ver esôfago, estômago e consegue ver o duodeno. Às vezes a gente pode chegar até numa porção inicial ali do jejuno. Pensando na colonoscopia, a gente vê reto, vê cólon, vê válvula ileocecocólica e a gente consegue avançar um pouquinho, dependendo do paciente, do aparelho, um pouco ali no ílio, no seco, mas basicamente chega nessa porção. Então, pensando em limitações, jejuno é muito difícil ver pensando ou em endoscopia ou pensando em colonoscopia. Então, isso é interessante, é legal saber, porque muita gente me pergunta, às vezes profissionais mesmo, eles têm uma visão que às vezes acha que a endoscopia vai ver tudo. Ela tem a limitação, ela chega num determinado ponto do intestino ali que não tem mais como ir, como avançar. Pelo tamanho do aparelho, pelas curvaturas, por tudo ali. E ela faz uma avaliação que ela é macroscópica e também a gente faz a avaliação microscópica porque a gente biopsia, vai coletar material, vai mandar para o exame histopatológico e para ter, enfim, ali o resultado. Uma visão geral para vocês conhecerem o aparelho de endoscopia em si, bem brevemente, né? Existe uma processadora, né, que seria essa. Esse daqui a gente chama de tubo, né? Então, o tubo, essa seria o embrião, né, que é a parte que vai fixar lá, desculpa, que vai fixar na processadora. Geralmente, a gente pode usar uma tela para imagem, para projetar imagem. Eu geralmente acabo usando o notebook mesmo, por facilidade, por fazer volante muitas vezes, e é menos coisa para ficar carregando, né? Além disso, se vocês olharem bem embaixo aqui, tem um aspirador, então ele é necessário porque a gente vai inflar o estômago para ele poder dilatar, vai encher de ar. Na hora da gente sair de lá, a gente vai ter que desinflar para poder esvaziar ele, tá? Pensando no tubo, ele tem. Pensando no tubo, ele tem um canal de trabalho que a gente chama, que é onde vão entrar as pinças para poder ou coletar biópsia ou para poder tirar corpo estranho. Tem duas luzes aqui que vão fazer a iluminação, então são dois pontos de luz. Onde vai inflar ar, vai jogar água dentro para poder limpar a câmera. Aí aqui vai ficar a câmera também, né, no meio das duas luzes, para poder ter a visão e poder enxergar lá dentro do tubo digestivo, tá? Aqui é a manopla, que é onde a gente vai movimentando para poder ir para frente, para trás, para um lado, para o outro, para poder fazer essa movimentação. Eu deixei o vídeo bem breve para poder ver e poder ter ideia de como acontece, como funciona a endoscopia.
Aqui é o esôfago, então a gente está quase chegando no estômago. É a porção de cárdia ali, a porção inicial do estômago. Se vocês perceberem, o estômago vai dilatando. Ele está dilatando porque eu estou inflando o ar para ele poder fazer essa dilatação, para a gente poder fazer uma visualização melhor do estômago ali, tá? Então, esse é um exame normal, não tem alteração nenhuma. Mas a gente consegue ver as pregas ali bem definidas, né? E a gente vai migrando, vai fazendo avaliação de toda a parede do estômago. Depois do estômago, a gente vai entrar no duodeno, para poder fazer a avaliação do duodeno também. A gente faz uma manobra que a gente chama de J, que volta para poder ver a entrada do cárdia pela outra visão. Então, pensando assim, eu tentei dividir um pouquinho e falar um pouquinho do esôfago, estômago, duodeno, um pouco separado ali. Principalmente questão de esôfago e questão de estômago e duodeno. Porque as indicações para endoscopia, pensando em um e outro, elas são bem diferentes. Se a gente for pensar em esôfago, o esôfago ele tem, enfim, como o estômago também, ele tem as quatro camadas, né? Que é muscular, submuscular, mucosa, e no caso do esôfago é adventícia, né? Que acontece com a questão da adventícia? Ela faz uma cicatrização muito rápida. Então, ao fazer essa cicatrização muito rápida, muitas vezes pode fazer estenose esofágica. E esse esôfago acaba fechando. E ele fecha muito rápido. E aí é uma complicação. Então, pensando em causas, tipo, de indicações para fazer uma endoscopia esofágica ali. Seria questões de estenose esofágica, questões de corpo estranho, que a gente pega muita coisa de corpo estranho que acaba parando ou na entrada do tórax, ou na base do coração, ou na entrada do cardia. Porque esses três pontos, eles têm um estreitamento maior ali, então eles acabam trancando muito mais fácil o corpo estranho. Neoplasias esofágicas não são comuns, eu não vejo muita neoplasia. Tem espirocercose, também nunca vi, não tem mais muito relato, diminuiu bastante a incidência. Tem a questão de hérnia de hiato, é um diagnóstico para hérnia de hiato, é endoscopia, então a gente consegue fazer através da endoscopia esse diagnóstico. Para megaesôfago e persistência do ducto arterioso, é um pouco mais limitado. Como a gente vai dilatar o esôfago, a gente não sabe se aquela dilatação ela é mecânica ou se ela é uma dilatação física mesmo ali do animal. Então, pensando em megaesôfago e persistência do ducto, é melhor fazer o raio-x. O raio-x consegue ter uma informação melhor do que a endoscopia. Mas geralmente acaba indo para o raio-x primeiro, até para poder entender o que tem ali, e aí depois vai para o procedimento de endoscopia. Pensando em indicações clínicas. Animais com disfagia, com sialorreia, com regurgitação. É bem importante pensar assim: é regurgitação? É esôfago. Se for vômito, é estômago, é duodeno. Tem que ter em mente que eu acho que quem está mais avançado ali já sabe, né, a diferença de vômito e regurgitação, que é um diferencial muito importante e ajuda muito para entender e para saber que exames pedir também. Secreção nasal, que às vezes também pode ser necessário fazer uma investigação esofágica ali, porque o animal pode estar aspirando alguma coisa, pode ter algum ponto de obstrução, algum ponto de dilatação, e animais que perdem peso no geral ali, né? Então também tem essa indicação. Aqui são os estômagos, né? Então eu deixei os quatro imagens. As duas primeiras imagens de cima, né, são o esôfago de cão, as duas de baixo são de gato. A diferença é o tipo de musculatura. Então, o esôfago do gato, eu particularmente acho muito mais bonitinho, né? Então, ele tem um desenho muito mais bonito. Mas, basicamente, são esôfagos com alteração mínima, esôfagos normais ali. Mas é só para mostrar a diferença que a gente vê quando é de um cão e quando é de um gato, tá? Então eu trouxe um caso clínico de um animal que ele não foi atendido por mim, eu só fui chamado para fazer a endoscopia. É a Julieta, ela era
um canino da raça Pug. Ela tinha 1 ano de idade. A queixa dela é que tinha ingerido um osso, ela estava regurgitando, estava com celorreia e estava dispneica. Aí eles relataram que o animal estava gestante. Então eles solicitaram o raio-x e no raio-x eles encontraram um osso, praticamente quase na base do coração ali. E é de um tamanho bem grande, pensando no tamanho do animal, pensando principalmente no corpo estranho, avaliando o osso que está ali. Ele é muito pontiagudo, ele é bem complicado de mexer. Porém, é um animal gestante, então a chance de esse animal abortar fazendo uma toracotomia é muito grande. Então, eles optaram por ser mais conservadores e me chamaram para fazer endoscopia, para a gente fazer essa retirada através da endoscopia. Então, aqui quando a gente entra, a gente consegue ver aqui o início do osso, né, que está trancando aqui. Aqui, depois da retirada, consegue observar, principalmente nessa foto aqui, que tem bastante erosão, tem bastante lesão aqui na mucosa, né? Mas não tem necessidade de ou cauterizar ou fazer alguma coisa a mais. Esôfago, ele cicatriza muito rápido, então a gente só precisa observar, talvez precise entrar com algum anti-inflamatório, alguma coisa, para tentar não deixar de inflamar muito, para não estenosar. Essa é outra imagem, mas já estava mais tranquilo aqui. E aqui está o ossinho que foi tirado. Então, se vocês observarem, ele tem uma ponta bem aqui, ó. E é uma ponta bem fácil de rasgar esse esôfago. Então, precisa ter muito cuidado na hora de manipular, na hora de poder segurar. E a visão que a gente tem com a endoscopia é aquela que dessa imagem aqui, ó, a gente só consegue ver isso, entendeu? Então a gente precisa pegar, a gente precisa tentar entender, a gente precisa meio que movimentar um pouco, ver qual que é a mobilidade que ele tem, tentar puxar devagar, porque se for meio que tipo bruto, você vai puxar, você vai acabar rasgando tudo. E aí acaba sendo pior do que fazer uma cirurgia aberta, né? Mas foi tranquilo, deu para tirar super de boa e ela ficou bem, não teve complicação nenhuma. Os filhotes nasceram depois, normais, foi tudo dentro dos conformes. Pensando em estômago, pensando em duodeno, eu trouxe junto os dois porque os sintomas clínicos são muito comuns e são similares nos dois casos. Então, a gente pensaria em quando fazer uma endoscopia nesse caso? Animais que têm gastrite por conta do no ultrassom, que tem uma dor de rinite, que tem alguma úlcera. Animais que têm corpo estranho também é indicados, principalmente se estão obstruindo, né? Então tem que ser de uma maneira mais rápida, mais emergente, né? Animais que fazem uso de drogas de anti-inflamatórios, principalmente não esteroidais, por período prolongado, por dose muito alta, também eles acabam fazendo lesões e muitas vezes precisa fazer endoscopia para poder entender e ver que grau que tá, que alteração que tem ali dentro desse estômago, para ver se precisa intervir cirurgicamente, se precisa entrar com tratamento mais agressivo de forma clínica, para poder entender ali de uma maneira geral, tá? Agentes tóxicos como um todo, agentes parasitários, infecciosos, tem a questão da Helicobacter, eu não sei se vocês já ouviram falar, eu acredito que muita gente já tem ouvido falar, ela é muito conhecida. O H. pylori, principalmente em humanos, né? Então, eu fiz 1 ano de estágio em endoscopia com médicos humanos. E pensando em medicina humana, o H. pylori, ele é muito comentado, ele é muito discutido e ele é muito estudado. Porque em pessoas, 1 a 2% das pessoas que têm o H. pylori, se ele não for tratado, ele vai desenvolver um câncer. Então, é bem preocupante e sempre que tem, eles entram com tratamento. Pensando na veterinária, não tem nada muito estabelecido ainda. Existem animais saudáveis que têm H. pylori, que não apresentam sintomatologia nenhuma, e existem animais que são doentes, que têm outras alterações e que são negativos. Então não tem muito uma correlação ali. Doenças sistêmicas também, às vezes é necessário fazer endoscopia, e também é muito importante descartar essas doenças sistêmicas. Então, não dá. A endoscopia, ela é um exame que é para somar, não é um exame para ser um exame único.
Você precisa primeiro ter um exame de sangue, você precisa ter um ultrassom, você precisa entender o paciente como um todo, para depois você partir para algo mais específico, para algo mais invasivo. Então, a gente precisa descartar um animal que tem uma doença renal crônica, um animal que é endocrinopata, principalmente hipoadrenocorticismo, desculpa, que pode cursar com vômito, diarreia, então é um diferencial bem importante. Pancreatite também é muito importante porque causa uma inflamação e faz essa inflamação sistêmica da mesma forma. Animais que têm hipersensibilidade, que respondem à dieta muitas vezes, ou que não respondem à dieta também é indicativo, tanto para fazer um acompanhamento, quanto para poder tentar fechar um diagnóstico mais preciso. Pensando em biópsia, eu só trouxe essa foto porque eu acho ela bem didática, assim, foi bem legal para poder mostrar para vocês entenderem o que a gente consegue ver na endoscopia e quais são as limitações. Então, pensando em endoscopia diagnóstica, não pensando em corpo estranho para retirar. Pensando naquele animal que tem um vômito crônico, por exemplo, ele foi fazer a endoscopia, a gente vai biopsiar. O que a gente precisa ver antes? A gente precisa ver laudo de ultrassom. A gente precisa entender o ultrassom primeiro. É chato, ultrassom é complicado de ver, não tem, mas com o tempo a gente começa a pegar a mão, começa a aprender e começa a entender melhor. Porque a gente tem as limitações da técnica. Então, se tiver uma alteração lá em muscular, por exemplo, a endoscopia pela biópsia, você não vai conseguir biopsiar. Então, esse seria um paciente que iria para uma cirurgia aberta, então iria para uma laparotomia e não para uma endoscopia. Então, essas são as questões que eu vejo que muitos clínicos ainda têm muita dúvida e eles ficam me perguntando bastante: o que que você acha? Dá para fazer por endoscopia? Não dá? É melhor? O que que é melhor? A endoscopia ela sempre é melhor porque ela é menos invasiva, mas ela tem as limitações às vezes. Então, pensando em um tumor lá na muscular, por exemplo, uma formação, alguma coisa assim, a endoscopia dificilmente vai pegar. Pensando em doença inflamatória intestinal, pensando em linfangiectasia, que são doenças comuns na rotina gastroenterológica ali, né? A gente consegue diagnosticar, consegue fechar. Pensando em linfoma também, é mais fácil de conseguir pegar. Mas ajuda bastante o ultrassom. Então ele vai mostrar o espessamento, se é da mucosa, da submucosa, qual é a área que está espessada, tá? Falando em Helicobacter, que eu já estava comentando antes, né? Então, ela também a gente faz o diagnóstico através da endoscopia, a gente faz a biópsia, a gente pode fazer o testezinho de urease. O teste de urease, ele é um testezinho rápido. E ele vai mudar de cor se tiver a presença da bactéria. Então, ele é um teste que dá para fazer na hora, a gente consegue ter um resultado em 2 horas, nem isso. Aqui eu trouxe umas imagens para vocês verem. São animais que têm lesões gástricas. Nessa primeira imagem tem uma inflamação, tem um enantema, que a gente chama, né? Então, na segunda imagem tem bastante pontos e focos hemorrágicos ali, né? Nessa terceira imagem também tem bastante inflamação, a gente consegue ver essas pregas estomacais mais edemaciadas. Na quarta imagem já aparenta-se algo um pouquinho mais crônico, não tem tanta inflamação, tem mais um pouco de mudança de cor mesmo, tá? As questões das imagens em si, a gente. Na verdade, o endoscopista vai laudar, vai fazer um laudo ali para mostrar, mas eu só trago para vocês terem um conhecimento, entender mais ou menos como funciona, o que que a gente consegue ver ali pelo exame, tá? São mais imagens, agora são de gatos, né? Então, da mesma forma, o corpo de estômago, aqui já é entrada do piloro, então já é finalzinho do estômago. Aqui é um artigo que fala do Helicobacter, que era aquilo que eu estava conversando com vocês antes. Então, eles fazem. Existem vários trabalhos, existem várias pesquisas, e nessa pesquisa avaliou ali a prevalência do Helicobacter, né, em cães na cidade de Campo Grande. Foi 96 cães que eles avaliaram do centro de zoonoses,
E todos eles foram feitos em endoscopia e foi feita a biópsia. O teste de urease, ele deu positivo, que é aquele teste, o teste de urease é aquele que eu falei antes, que é feito na hora, tá? Deu positivo para 97,4% dos cães. E na histologia, que é o histopatológico, 100% dos cães foram positivos. Então, os estudos são muito controversos, né? Não se sabe qual que é o impacto dessas helicobactérias no organismo do animal, se altera a microflora estomacal, se não altera. Então, tem muito a ser estudado e a ser entendido qual seria o papel dela nessa questão, tá? Pensando em tratamento, é amoxicilina, metronidazol e omeprazol. Se é recidiva, daí acaba trocando o metronidazol pela clarithromicina. Esse é o consenso, é o que é recomendado para fazer como forma de tratamento. Mas na minha rotina, dificilmente trato Helicobacter. Geralmente é outra causa. Às vezes a gente só não sabe o que é que está causando e a gente acha que porque tem Helicobacter no exame, a gente acha que a Helicobacter é a causadora. Mas assim, dificilmente é ela que está fazendo algum problema. Mas claro, às vezes aquele animal que você já tentou de tudo, já fez todos os tratamentos e não deu, é uma possibilidade para ver se ele tem uma melhora clínica ou não. A gente também faz, principalmente, questão de hematêmese, né? Quando tem muito sangue, o animal está vomitando sangue. A gente precisa investigar, precisa ver se tem alguma ulceração, se tem alguma erosão, algum machucado ali na mucosa. Então, eu trouxe duas imagens, né, de animais. Essa primeira imagem é do animal que eu acho que ingeriu o AIMS, uma dose mais alta, por um período mais prolongado. E esse segundo animal é um que foi um corpo estranho, que acabou machucando bastante o estômago dele e acabou fazendo essas lesões, tá? Aqui são as imagens, são outras visões. O que eu queria mostrar para vocês aqui é a questão de que a gente consegue virar o endoscópio e a gente consegue ver o próprio endoscópio entrando no estômago. Então, aqui, se tivesse dilatado, se tivesse uma dilatação e não tivesse bem fechadinho, a gente vai laudar como uma hérnia de hiato ou uma dilatação do cardia, tá? Então, para fazer o diagnóstico, basicamente a gente faz o que a gente chama de retroversão, para poder ver a entrada ali, tá? Aqui é o fundo gástrico, né? Então a gente consegue ver também, consegue entender. E a gente vai separando as porções do estômago. Então tem o cardia, né? A entrada ali, né? Que é o cardia. Tem o corpo gástrico. Tem o fundo, que é essa porção aqui. Aí depois tem o antro, que eu acho que está nessa imagem aqui. Então aqui é o antro pilouro e mais para frente é o pilouro, tá? Então geralmente nos laudos eles vão vir dessa forma, eles vão vir separados. Aqui eu trouxe algumas imagens de alguns animais que não fizeram um jejum adequado. Então isso impossibilita a gente a fazer um exame adequado, a poder entender bem o que acontece ali no estômago. Vocês conseguem ver que tem muita comida, tem muita salivação, tem muita secreção. Então, tipo, o que a gente consegue avaliar da mucosa? A gente consegue avaliar essa porção aqui, essa porção, mas aqui a gente não sabe o que tem embaixo. Então, muitas vezes pode ter uma ulceração, pode ter uma neoplasia, e isso vai passar despercebido. Então, nesses casos que não tem um jejum adequado, o recomendado é parar o exame e marcar uma nova data com o animal em jejum ou aumentar o tempo de jejum. Muitos animais também fazem isso pelo que a gente chama de gastroparesia, que é quando o estômago, o intestino, eles trabalham mais lentamente, então eles estão demorando mais tempo para expulsar o alimento. Então, principalmente animais que têm comorbidades, que são tão mais debilitados, eles acabam fazendo isso. E aí muitas vezes precisa usar um procinético, alguma coisa assim, para poder fazer com que flua, que esse conteúdo ande, né? Eu trouxe mais um caso clínico, que é da Tuca, né? Então, a Tuca, ela é uma bulldog francês, também de 10 anos. As queixas principais dela eram de vômitos esporádicos. Então,
O animal, ela já tinha algumas comorbidades, outros problemas, mas nada relacionado à parte gastroentérica, e nem que iriam repercutir nisso. Ela já tinha feito várias ultrassons anteriores e nunca tinha sido encontrado nada. Quando eles avaliaram ela, ela estava com dor abdominal, exame de sangue, bioquímica, tudo normal também. Aí, na ultrassonografia, eles encontraram um corpo estranho. E, além disso, uma gastrite, uma inflamação ali da mucosa do estômago. Ela fez a radiografia, eu acho, por conta de um problema de coluna que ela tinha, e já foi feito um check-up geral nela e já foi feita a radiografia também. Então, aqui a imagem do ultrassom, a gente consegue observar que tem um corpo estranho aqui, né? Então, ele faz um pouquinho de sombreamento. E no raio-x dá para ver muito melhor, né? Ficou muito mais fácil esse tipo de corpo estranho ver pelo raio-x. Tem aquela questão, tem corpo estranho que é muito melhor ser visto pelo raio-x, outros pelo ultrassom. Então, depende da suspeita clínica de cada caso. Mas esse ficou bem legal de ver, deu para ver bem, né, a tampinha ali. E na endoscopia também a gente consegue ver. A gente consegue ver até a marca da cerveja que era aqui, né? Então, dá para ver bem tranquilo. Então, foi feita a endoscopia, foi feita a retirada. Aqui tem o vídeo da retirada, então a gente usa umas pinças, né? Nesse caso eu usei uma alcinha de polipectomia, que ela é como se fosse um laço mesmo, né? Então ela laçou já a tampinha, já tinha mais um corpo estranho junto, eu já peguei os dois e puxei. Isso é a gente trazendo o corpo estranho para fora do organismo, né? Sempre tem que trazer com cuidado, sempre tem que estar de olho observando, principalmente esses corpos estranhos mais pontiagudos que podem acabar fazendo lesões ali. Então a gente precisa saber como a gente está puxando, qual que é a pressão que a gente pode fazer nisso. Então ali está o corpo estranho, né? Então ele já saiu. A gente observa que tem uma tampinha aqui, né? E em cima essa outra bolinha, na verdade, é um caroço de pêssego que estava junto lá. Então a gente aproveitou e tirou os dois. Acho que aqui tem a foto. Então aqui está o caroço de pêssego e aqui está a tampinha da cerveja. Provavelmente o tutor foi beber e acabou derrubando no chão alguma coisa e ela ingeriu. Corpo estranho é uma rotina bem grande na endoscopia. A gente pega muito corpo estranho. Então, assim, a gente tira de tudo. É um monte de coisa, assim, tem história. Eu fiz um curso no Rio, não faz muito tempo, e aí teve um professor que falou que ele ia pedir patrocínio da Havaianas, porque ele tira muita tira de Havaianas do estômago dos cães. Mas eles acabam comendo o que é mais. Tá mais à mostra, que tá mais fácil ali, tá. Na vista deles, eles acabam comendo, né? Então, esse daqui foi um caso que era um corpo estranho que estava trancando no piloro. E aí foi retirado também por endoscopia. Aqui não dá para ver direito, porque ele está todo meio que despedaçado já, mas era uma capinha de controle remoto. O animal acabou ingerindo e acabou trancando no piloro. A vantagem: a gente demorou. Esse demorou um pouquinho mais porque ele estava trancando, então estava um pouquinho mais chato para conseguir puxar. Mas geralmente demora 40 minutos no máximo. Depois que termina, o animal acorda e ele já vai embora. O máximo que ele vai usar é um protetor de mucosa, alguma coisa assim. Ele não vai precisar de internação, pensando, tipo, animal que vai para cirurgia, por exemplo. Vai fazer a cirurgia, vai ter a recuperação pós-cirúrgica, vai ficar na clínica, tem que cuidar a questão de pontos. Então, é muito mais trabalhoso e é muito mais prejudicial para o animal, pensando nesses casos, fazer a cirurgia. E muitos tutores estão pedindo isso para a gente já. Eles já sabem que existe endoscopia, que tem em medicina humana endoscopia, e eles acabam questionando a gente para saber se. Mas não tem possibilidade de fazer por endoscopia? Eles sempre tendem a ser mais conservadores possíveis. Então. Isso é uma coisa que também tá vindo e tá vindo de uma maneira bem positiva. Aqui são mais casos que eu trouxe para mostrar para vocês. Essa daqui é uma meia, então
Quando a gente entra, a gente consegue ver mais ou menos dessa forma. Quando o corpo estranho é muito grande, a gente não consegue delimitar e entender o que acontece. Por isso que tudo tem que ser muito delicado e muito cuidadoso, qualquer manipulação, qualquer coisa. Então, a menininha era essa daqui e a meia era quase do tamanho dela. Então, para o estômago dela, era uma meia muito grande. Aqui é um outro osso também, que estava trancado no esôfago, que também foi retirado por endoscopia. A vantagem desses animais é que terminou o exame, o animal acordou, vai para casa. A gente tira de tudo. Então, desde esses brinquedinhos, aquelas galinhas de ficar apertando, que faz um barulho chato, o animal comeu e ele comeu praticamente inteira, né? Ele só conseguiu tirar um pedacinho aqui, mas ele engoliu quase que inteiro. Também foi tirado para endoscopia, também saiu tranquila. Tem uma coxinha de frango aqui também, né? Que também foi assim, com pele e tudo. E essa acabou trancando no esôfago e o animal ficou bem ruim. Então teve que tirar meio que emergencial também, porque senão ficava com dificuldade respiratória já, porque dependendo de onde tranca, pode estimular vago, enfim, pode estar tá em base cardíaca. Quando o corpo estranho é muito grande, ele acaba às vezes causando algumas alterações. Tem essa calcinha aqui, que na verdade é uma baita de uma calcinha, né? Ela é enorme. Pela foto não dá para ter muita ideia, mas era muito grande e estava no estômago de um shih tzu. E assim, era só a calcinha dentro do estômago dele. Não sei como que aquele animal comia. Aí o tutor jurou de pé junto que não era dele, que ele tinha adotado o cachorro fazia uns 6 meses e que ele sempre teve vômito. Enfim, não sei. Aí. Mas era enorme essa calcinha, ela era muito grande. Tem agulha também, alguns animais acabam ingerindo agulhas, então tem que ter bastante cuidado na hora de retirar. Quando a gente vai puxar essa agulha, a gente vai fazer a retirada, tem que cuidar muito porque pode perfurar, pode rasgar, pode contaminar. Tem alguns ursinhos também que a gente tira, tem tiara também, é bastante coisa. Então, aqui é uma outra retirada de corpo estranho também. Então, a gente vai usar alça, essa também é com a alça de polipectomia. A gente vai tentar pescar o corpo estranho. Muitas vezes tem alimento quando é corpo estranho, e isso não é legal, porque não dá um campo de visão muito bom. Mas às vezes é emergencial, a gente não pode ficar esperando, então, porque isso pode progredir, pode ir para o intestino, e pode ser necessário aí sim fazer uma cirurgia para poder fazer a retirada. Então, a gente laça o corpo estranho, ele fica preso, e aí a gente vai puxando cuidadosamente, vai observando tudo, né? E aí vai trazendo o corpo estranho para fora, para poder tirar. Então, basicamente, vai puxando e aí ele vai saindo. O corpo estranho, aquele corpo estranho anterior, no caso, era esse osso de galinha. Na verdade, esse é o terceiro caso clínico, não é o segundo, mas eu trouxe um caso clínico. Esse é um pouco diferente. Os dois anteriores eram de corpo estranho. Esse é um caso clínico mais voltado para gastro. Só para vocês entenderem mais ou menos quando a gente precisa pedir, como que funciona essa questão aí. Esse é o caso da Alice, né? A Alice é um canino, fêmea, de 12 anos. A queixa clínica dela era vômitos intermitentes. Já é um animal também que tinha comorbidades. Ela é um animal que é um doente renal crônico. A creatinina dela já era de 4 a 6. Então já tinha uma creatinina bem alta. E essa paciente foi encaminhada para mim porque, mesmo controlando, mesmo a nefrologista controlando tudo, a parte renal dela, a parte renal estabilizada, ela continuava vomitando muito. Então, a suspeita é que tivesse mais alguma coisa associada com além da parte renal, e por isso que ela acabava vomitando. Então, ela já era uma paciente que já tinha todos os exames feitos, ela estava bem triada já, então a gente já foi direto para a endoscopia com ela. Então, a gente vê nessa primeira imagem aqui é a final do esôfago está ok, aqui é o estômago, aqui é o fundo. Aqui é a curvatura maior do estômago, aqui também. Aqui é a entrada do pílori. E aqui já é o duodeno. Então, basicamente, no estômago dela,
tem um pouco de inflamação aqui, a gente pode ver que tem umas áreas mais avermelhadas, tem um pouco de mudança na coloração da mucosa aqui, ó, tá vendo que aqui é mais vermelhinho, aqui é mais branquinho um pouco, então tinha algumas alterações. Mas o que mais chamava atenção mesmo era a duodenite que ela tinha, essa inflamação, esse duodeno irregular. A gente consegue ver em alguns pontos que eles são mais esbranquiçados, então dá a impressão de ter uma êxtase de vasos linfáticos ali, então é indicativo de linfangiectasia, né, que é uma doença que ela é bem. Ela não é comum, mas pensando na parte gástrica, ela tem uma rotina ali. E às vezes a gente não. Ela é subdiagnosticada. Então a gente biopsiou, coletou material, mandou para o estopato, e aí veio uma gastrite linfoeosinofílica moderada. Então a gente precisa entender tudo o que o histopatológico traz, o que tudo isso, pensando clinicamente, como que a gente trata. Essa paciente veio com Helicobacter ausente, mas pensando lá no estômago, então tem uma inflamação que ela é linfoeosinofílica. Eosinófilos pode responder dieta, então é um paciente que talvez responderia bacana a dieta, mas é um paciente que é renal crônico, então ele precisa de uma dieta renal para poder se manter bem, senão não vai se manter estável. Tem pontos de erosão que falam no diagnóstico, tem leve edema e tem uma moderada fibrose. Quando tem fibrose, não é muito legal, porque o estômago ele acaba ficando como se fosse mais rígido, entre aspas. E é muito mais difícil conseguir controlar vômito no animal assim. Pensando lá no intestino dela, também tem uma linfoeosinofílica, também tem erosão e ela é severa. Então, a inflamação do duodeno dela é do grau mais alto, né? Tem edema também e tem aqui, ó, discreta linfangiectasia. Então, inflamou tanto o intestino dela que ele obstruiu os vasos linfáticos. É como se fosse uma perna que tem edema, que fica inchada. Seria basicamente isso, entendeu? Então, tinha uma inflamação muito grande. Mas, de uma maneira geral, ela ficou bem, ela ficou tranquila. A gente entrou com tratamento, a gente teve que entrar com imunossupressor mesmo com a alteração renal dela, não teve o que fazer e ela só respondia a uma dose imunossupressora de 2 mg quilo de corticoide. Então ela só ficava bem assim. O problema que deu o rim dela é aquela balança, né? Você vai para um lado, se prejudica o outro. Mas foi o que manteve ela bem. A gente fez uma dieta caseira para ela, então ela foi para nutricionista, a nutricionista estabeleceu para preservar o rim e para não deixar nada de alérgenos ali que pudessem acabar piorando esses vômitos dela. Ela tem bastante alteração e eu queria mostrar para vocês que, assim, às vezes a gente chega no diagnóstico, é um animal que é doente renal crônico, nunca vai parar o vômito. E nem sempre, às vezes a gente tem mais alguma coisa, esse animal tem mais alguma coisa, mais alguma alteração e que a gente só não diagnosticou ainda. Então, às vezes, a gente precisa dar uma investigada, dar uma fugida do diagnóstico que a gente pré-estabeleceu para buscar alguma outra coisa para tentar entender melhor e talvez melhorar a qualidade de vida desse paciente. Essa paciente ela ficou um bom período bem, eu acho que ela foi eutanasiada agora, faz umas 2 semanas que a tutora me mandou mensagem. Mas é por conta da questão renal, a idade dela, ela já estava com a creatinina, já estava para quase 8. Ela não teve uma sobrevida tão grande, mas ela teve uma qualidade de vida melhor do que ela tinha, porque ela estava perdendo peso, ela voltou a ganhar peso, enfim, ela melhorou muito a qualidade de vida dela. Tá quase terminando já, tá? Não tem mais muita coisa. Só vou falar brevemente da colonoscopia. Então, além de a gente fazer a endoscopia, a gente pode fazer a colonoscopia. Alguns exames, alguns pacientes, a gente faz os dois exames juntos. Principalmente o quê? Animal que tem ou que tem alteração em estômago e intestino, na parte do duodeno e na parte de cólon ali, a gente acaba fazendo os dois. O animal que tem vômito e diarreia também, a gente acaba fazendo as duas.
Então, muitas vezes a gente faz os dois ou acaba fazendo um isolado. Animal com hematoquesia, com tenesmo, então vai tudo para colonoscopia. Essas duas imagens de colono é de uma gatinha que ela, quando ela terminava de defecar, sempre saía um pouquinho de sangue junto. Então sempre saía no final da defecação um pouco de sangue. Aí ela foi. Eles me chamaram para fazer a colonoscopia dela. E aí quando eu entrei com o endoscópio, eu já encontrei essa massa. Que era uma massa bem grande. Desculpa. Era uma massa bem grande. Ela não ocupava toda a extensão, mas ela ocupava uns 4, 5 centímetros. Então, essa paciente foi para o oncologista depois e ela fez a retirada e ficou bem tranquila, assim. Mas foi uma massa que estava bem extensa ali, estava bem avançado já o caso dela. É bem importante sempre a gente palpar. A avaliação clínica ajuda muito, né, gente? Ajuda muito em tudo, na verdade. Avaliação de cavidade oral, para ver se não tem corpo estranho. Base de língua para corpo estranho de gatos. Então, como eu atendo gastro, às vezes eu recebo alguns encaminhamentos. Já peguei encaminhamento de gato que tinha corpo estranho em base de língua e que não foi visto. Então, ele estava sendo tratado, ele ficou internado e ninguém fez uma avaliação completa. Às vezes é difícil mesmo, às vezes não tem como. Mas a gente precisa fazer uma avaliação bem detalhada para poder entender melhor e para poder ver tudo o que está ali. Então, eu fiz a avaliação, eu abri a boca do gato, já vi a linha. Então, tipo, é uma coisa que o próprio clínico, ou enfim, a clínica que atendeu, já podia ter feito isso, já podia ter resolvido o quadro dias antes. Então, o animal não ia debilitar tanto. Aqui também são mais imagens de colonoscopia, então dá para ver. Aqui é o colo, né? Não tem muito como a gente definir as porções. Aqui, se eu não me engano, é do cólon descendente para o transverso. Então, aqui é a parte de curvatura. Aqui mostra mais a mucosa, mostra mais umas áreas mais avermelhadas aqui. Então, tem uma colite aqui. Esse é um animal que já tinha uma colite intensa. E a gente, enfim, vai observando, vai avaliando tudo e a gente vai biopsiar depois, porque a biópsia vai ajudar muito a gente. Vai dar uma coisa a gente vê macroscopicamente. A gente não sabe se isso é infiltrado neoplásico, se isso é uma inflamação, se é uma doença inflamatória, se é uma inflamação por alguma causa ali. Então, o histopatológico ajuda muito a gente. Eu já peguei uma paciente que eu fiz endoscopia. Não faz muito tempo que ela estava com uma massa no ultrassom. E realmente tinha massa no ultrassom, dava para ver super bem. E era uma massa grande. Aí na hora que eu fui fazer a colonoscopia, a massa tinha sumido. Num outro ponto tinha uma outra massa. Aí de qualquer forma, eu biopsiei nos dois lugares e deu um infiltrado inflamatório. Só que tinha ovos de parasita. Provavelmente o parasita ele fez uma inflamação exacerbada no local, alguma coisa assim. Porque a gente repetiu o ultrassom logo depois, para a gente ter certeza que não tinha nada, para a gente poder ver se não era uma sobreposição de alguma coisa. E realmente a massa não estava mais lá. Então, muitas vezes, algo discreto pode ser muito mais maléfico e ser algo. Às vezes, ter uma alteração pequena na macroscopia e microscopicamente é algo que é muito agressivo, é muito severo. E às vezes a gente vê mucosas muito feias e na microscopia é só uma inflamação, alguma coisa assim que não tenha uma significância tão grande clinicamente. Aqui é só para mostrar que é a válvula ileocecocólica, essa é a válvula que é onde provavelmente a gente vai chegar com o endoscópio. A partir daqui é muito difícil, depende do aparelho, se for um aparelho pequeno a gente consegue entrar um pouquinho aqui. Geralmente a gente faz essas biópsias do ilho às cegas. Então a gente entra com a pinça aqui, ó, tá vendo essa pinça de biópsia? Ela vai entrar, vai biopsiar e vai trazer. Então muitas vezes a gente acaba fazendo às cegas. Em alguns animais, se forem maiores, a gente às vezes consegue entrar e consegue ver um pouquinho aqui da mucosa do ilho. É bem importante biopsiar ilho também, porque
Muitas vezes o ultrassonografista não consegue avaliar ele adequadamente, então a gente nunca sabe se tem alteração ou não. Então, se for fazer colonoscopia, faz biópsia de ilho junto. Mais ou menos por aqui fica o seco, daí, mas o seco, pensando em rotina de gastro, não tem tanta indicação assim, a gente acaba não biopsiando tanto, a não ser que tenha uma lesão que foi encontrada ou alguma alteração no ultrassom. De uma maneira geral, seria mais ou menos isso. Eu tentei trazer o que eu acho que vocês teriam mais dúvidas e vocês precisariam conhecer. Dá para aprofundar um monte, dá para falar, sei lá, uns 3 dias, se for preciso. A gente tem assunto, dá para esmiuçar muito mais. Mas eu acho que o básico, pelo menos para vocês conhecerem, eu tentei passar por ali. E se vocês tiverem alguma dúvida também, é só. Enfim, pode mandar mensagem nela, aí você vai me passando. Então, mais uma vez, muito obrigado, Dinei, pela tua fala. Cara, eu acho que pontos muito importantes e relevantes para a nossa rotina clínica, né? Que nem eu falava no início, a gente ainda não tem uma rotina tão boa e a disponibilidade do exame na nossa região ainda, né? Então, é uma área que o intuito de trazer a palestra é também trabalhar isso com os alunos, né? Que é um campo de atuação onde tem ainda muita vaga, porque não temos quem faça, né? Eu estava acompanhando aqui para ver se o pessoal mandava alguma pergunta, por enquanto não temos nenhuma pergunta, mas eu queria trocar uma ideia contigo, aproveitar já que está aí na conversa, né? Que tu falaste e fazer uns questionamentos também, talvez sejam algumas coisas que o pessoal tenha ficado na dúvida, né? Bem pessoal, assim, hoje, quando faz o tratamento para helicobacter, quanto tempo tu usa? Porque realmente na rotina veterinária o que a gente vê é que não tem consenso se ele é de extrema importância, se ele não tem muito tanta importância quanto na humana, né? Mas a gente sabe que o tratamento para ele é muito rápido. Né? Pensando em tratamento, o tempo de tratamento recomendado é 21 dias, né? O ideal seria o quê? A gente faz o tratamento com o pré-helicobacter, a gente vai tratar e a gente vai ter que fazer endoscopia de novo, biopsiar de novo e ver se está negativo. Estando negativo, ok, tá. Tem ainda helicobacter, vai fazer um outro ciclo de tratamento. Só que pensando em viabilidade, é muito alto os custos. A endoscopia, ela tem um custo um pouco mais elevado, ela tem a questão da biópsia, ela tem a questão da anestesia, tem a questão dos exames complementares para poder anestesiar o animal. Então, isso tudo pesa. E dificilmente se consegue fazer rotineiramente isso. Mas é 21 dias de tratamento, e aí às vezes você vê pela resposta clínica. Respondeu clinicamente? Show! Não respondeu? Tá, não tem mais nada que eu possa estar comendo bola, que eu possa ter perdido ali alguma informação, alguma coisa. Não tem? Vamos tentar fazer um outro ciclo de tratamento com outra droga ali para ver se responde, se fica legal ou não. Mas Certo. basicamente seria isso, né? Não tem. O ideal seria sempre fazer o tratamento. Repete a endoscopia, biopsia de novo, deu negativo, beleza, deu positivo, trata de novo. Só que se deu positivo, tu vai ter que fazer mais uma, e já são 3 endoscopias. Então, isso limita um pouco. Três endoscopias são três exames pré, né? A Três anestesia é hospitais. necessária, né? Deixa eu te pedir uma coisa. Em relação à colite, né? A gente sabe que os animais têm, às vezes o ultrassom consegue nos dar algumas informações. O tratamento basicamente é feito anti-inflamatório e antibiótico, ou tem alguma coisa diferente no uso? Não sei se o antiácido vai ter alguma informação importante, se ele vai ter alguma ação. Acredito até que não ali, nesse caso. Não tem muito. Assim, o que que a gente pensando assim, tá indo lá pelo início da animal com diarreia crônica, né?
tem as causas extras ali que a gente precisa descartar, o que não é da parte do intestino, né, que pode ser doença sistêmica. Pensando em intestino, pensando em tratamento, desbiose tem muita coisa, então às vezes a desbiose pode acabar afetando, e aí às vezes a gente precisa regular essa flora intestinal. Eu pego muito animal que, assim, ele tomou, sei lá, 10 antibióticos diferentes, porque foi tentado, porque achou que ah, foi no veterinário fez um, foi no outro fez outro, porque não sei quem falou fez outro, aí usou um monte de coisa. Então desregula muito o intestino. Aí às vezes você vai precisar regular a flora intestinal, a flora bacteriana. O que está vindo de legal é transplante de flora. Está surgindo uns trabalhos legais e está começando a ter alguma coisa. Só que ainda não tem muita padronização e às vezes você precisa fazer isso com endoscópio, porque você precisa chegar mais para cima. Você não vai depositar ali no reto ou no cólon descendente. Você tem que pôr lá, tipo, mais próximo ali da válvula, para poder funcionar melhor. E claro, você tem que saber qual que é o animal que você está pegando também, não é qualquer animal, porque às vezes você acaba passando alguma coisa para o outro, né? Mas o que teria de mais moderno, que é o que mais está sendo estudado e que está na medicina humana também, é a questão do transplante de flora bacteriana, que eu acho que mais um tempo vai ter uma padronização, vai ter mais estudos para mostrar para os tipos de doenças que vão ter. Tem a questão da, pensando em bulldog francês, a colha de granulomatosa, que só responde a antibióticos, então às vezes você precisa fazer antibiótico. Tem alguns animais que só vão responder a antibiótico e você vai ter que fazer antibiótico para a vida toda. Então às vezes você vai com uma tilosina, que é um antibiótico que não tem, não é de uso humano, que não vai criar resistência. Anti-inflamatórios, sim, vai ter que usar. Tem mesalazina, tem a prednisona, tem leuquerã, que às vezes a gente acaba usando muito para gatos, porque às vezes a gente fica na dúvida se é linfoma de células T ou se é uma doença inflamatória intestinal, e muitas vezes nem o histopatológico fecha, você precisa fazer imunohistoquímica. E nessa questão de não conseguir fechar direito, alguns tutores não conseguem chegar e fazer todos os exames, a gente acaba às vezes usando o Leuquerã para fazer uma imunossupressão e acabar respondendo. Mas a gente não sabe se respondeu pela doença inflamatória ou se respondeu pelo linfoma. Eu gosto muito de usar probiótico, porque eu acho que regula bastante a questão dessas desbioses, então eu acho que é bem bacana, assim, ele ajuda muito, assim, o probiótico. Tem estudos, ou os últimos estudos que saíram, eles mostram que usando o metronidazol, demora 1 ano para regular a flora intestinal de novo. Qualquer antibiótico que se usa demora muito tempo. Então, a gente usa antibiótico para um monte de coisa, e a gente acaba destruindo essa flora bacteriana, essa flora intestinal. Eu tenho atendido cada vez menos clínica, mas questão do probiótico eu sou bem a favor. Ontem mesmo eu estava com uma tutora na clínica que relata, foi passado, fez uma fratura de falange, então foi feito um procedimento ali, e foi com antibiótico para casa, porque vai contaminar, é pata, né? E a tutora já, 3 dias após o uso do antibiótico, já estava relatando que o animal estava defecando de forma mais devagar, né, mais lenta, e também foi usado o tramadol, né, que a gente sabe que tem um efeito gastrointestinal também. Então, probiótico é meio que receita, né? Passou antibiótico por muitos dias, entra com o probiótico para dar uma regulada. O antibiótico tem a fase boa, mas ele tem a sua o seu dano também ao animal, né? É, ele é necessário, né? Mas a gente sempre tenta usar com a moderação e, enfim. Mas mesmo assim, vai causar dano, não tem como fugir disso. E conhecer, né? Para que tu tá usando e quanto usar. E a questão, acho, da cultura antibiograma, né? Que é importante. É, a gente fica um pouco limitado na questão do, pensando, ah, sei lá, tem uma diarreia crônica, a gente. O que a gente consegue fazer, às vezes, é uma coloração que é
Paz, que fala, que é uma Uhum. coloração específica para ver se tem Escherichia coli, algumas coisas assim, consegue ver por essa coloração. Dá para fazer cultura também, só que às vezes, mas aí a cultura é interessante biopsiar para fazer a cultura, porque aí você consegue isolar um pouquinho melhor, consegue fazer uma. O ideal, o que eles recomendam? Lava primeiro, biopsia e manda para cultura. E aí é um meio de cultura que diferente para tentar meio que selecionar um pouquinho ali, para tentar pegar alguma coisa. Mas dá muita contaminação, então às vezes você não consegue Ter certeza. ter certeza do que é, porque tem tanta bactéria aí que você vai saber qual que é que está causando o problema. Geralmente gram negativo, né? Mas enfim. Virginei, o pessoal mandou uma pergunta aqui, o Paulo mandou uma pergunta que eu não sei até se tu vai ter conhecimento, mas daqui a pouco com algum colega. Tu sabe alguma questão do uso de endoscopia em bovinos para diagnóstico de retículo pericardite traumática? Não sei se vai ser acessível o espaço por questão de conteúdo, tu talvez tenha. Então, assim, para bovinos, não tem, assim, ninguém nunca me pediu pela questão de bovinos. Talvez seria interessante, eu não trabalho com bovinos, então eu não sei exatamente como que funciona ali. Pensando que se tiver ali na questão de esôfago, seria um diagnóstico bacana, seria, tipo, é muito fácil fazer, porque às vezes é um animal grande, você não precisa anestesiar. Só que, claro, você vai ter que pôr alguma coisa na boca que ele não vá morder também, porque senão você perde lá 30, 40 mil reais num exame, né? Se ele morder. Eu acho que é válido, sim. Eu acho que é mais limitado pela questão financeira mesmo, né? Tem que pôr os prós e os contras. Então, ele é um exame que ele vai ser caro. A endoscopia, ela não é barata. E ela é cara porque, assim, a manutenção do aparelho, ela é muito cara. Você precisa fazer manutenção a cada pouco tempo, você precisa trocar um monte de coisa assim, então você acaba tendo um gasto muito alto. Então teria que cobrar um valor alto para você ter rotina, para você conseguir ter um aparelho. E talvez não tenha muito em bovinos por conta disso, e não por conta de não ser tão eficaz, mas porque acaba ficando muito custoso. Em equinos eles me pedem bastante, assim, já teve várias pessoas que me pediram para se eu conseguia fazer algumas coisas, só que é mais questão de tubo mesmo, de aparelho, que o meu aparelho, o tubo lá, ele é menor, então a gente pega muito gato, muito cão pequeno e não tem muita necessidade de ter um tubo tão grande. Para um equino teria que ser um tubo maior, um tubo mais grande para poder chegar mais, avançar mais. Mas em equinos, como tem um valor maior, eles chamam. Eles solicitam muito mais, assim, a questão da Mas eu endoscopia. acho que na questão de bovinos ali, realmente, no caso que o Paulo falou, eu penso, porque se a gente pensar na anatomia, pensar a forma da digestão, né, o conteúdo ruminal, tu não vai conseguir tirar tudo ali para conseguir observar lá no final do retículo um dano, né? Acho que isso vai ser um empecilho, porque das endoscopias que eu acompanhei, como tu falou na tua apresentação, a presença de conteúdo alimentar ali dentro, ela vai impedir a realização do exame, né? Então é necessário esse esvaziamento, e o esvaziamento do compartimento gástrico nos bovinos é lento, né? E praticamente impossível de zerar ali, né? Acho que o homem sente. Então, sim, teria que ter um período de jejum muito grande, tem tudo isso, né? E tem que Não ser um vai. tubo grande também. Porque teria que ser um tubo próprio, porque você vai ter que, pensando em da boca até no estômago, qual que é a distância. Então, o tubo que eu uso, ele tem 1,20 m. Ele não. Provavelmente ele vai chegar ali, não vai nem passar Sim. chegar na Vai. metade, né? Pessoal, mais alguma colocação? Alguma questão? Não, acho que a gente vai dar por encerrada. Não sei se tem mais alguma coisa que gostaria de falar, Audine. Na verdade, não, Bento. Assim, eu espero
que todo mundo tenha gostado, ou enfim, se tiver alguma dúvida também pode me mandar depois mensagem, o Alan me passa. É algo novo, é algo que a gente tem que começar a pensar, tanto a endoscopia, tem a questão da videocirurgia também, que é uma área que está crescendo muito, e já tem muito cliente, tutor que pede, ah, eu quero fazer por vídeo, não tem essa possibilidade, porque é menos invasivo. Está surgindo muita coisa legal. Eu já estou formado há 7 anos, então de lá para cá já mudou muita coisa. Vocês estão. Tipo, que vocês estão na faculdade, vocês estão, vão se formar, enfim, há 1, 2, 3 anos, mas quando vocês se formarem já vai ter muito mais coisa. Tá vindo cintilografia, tá vindo muita coisa nova para veterinária e a gente precisa estar preparado e a gente precisa conhecer porque o tutor vai questionar isso e ele vai pedir e você precisa ter um argumento para falar para ele, não, a gente não vai fazer isso. Esse exame por conta disso, porque não é válido por, enfim, tal motivo. Ou sim, a gente vai fazer esse que é o mais indicado. Então, é desde questão de processos, questão de bem-estar, pensando no melhor para o paciente, a questão de se diferenciar no mercado, porque isso é muito importante. A gente sabe que veterinário tem um monte. Você precisa ter um diferencial, você precisa saber um pouquinho mais que o teu. Que o teu vizinho para você ter uma diferença, para você conseguir atrair o cliente para você. Então eu acho que é bem interessante, é bem legal buscar alguma coisa nova que está surgindo e trazer isso e para a rotina que, enfim, clínica depois que vocês se formarem. Dinei, vou te fazer uma pergunta agora, ninguém perguntou, mas que eu acredito que também tenha alguns dos alunos que estão assistindo aí a nossa conversa podem ter ficado pensando. Como é a questão de estágios que tu tem na clínica hoje, né? Eu sei que a clínica, você é sócio-proprietário aí, vocês ofertam estágio, como é que é para o pessoal, se eles tiverem interesse em participar contigo do estágio, acompanhar, ver um pouquinho mais de perto essa rotina diferenciada, digamos assim. É bem tranquilo a questão de estágio, assim, a gente sempre tem estagiários com a gente, sempre vai ter uns dois, pelo menos, ou três estagiários que estão sempre aí com a gente. É a questão de, enfim, solicitar com antecedência, a gente conversar ali e ver, por conta de também a gente não consegue pegar muita gente, porque acaba ficando muito, fica complicado, né? Principalmente a questão da endoscopia, eu não consigo levar mais que um estagiário. Porque se eu for fazer uma endoscopia volante, eu vou numa clínica. Então já tem o anestesista, daí tem o clínico que está assistindo, daí vai ter eu, vai ter o estagiário, aí vai ter os estagiários da clínica que também vão assistir. Então é muita gente no centro cirúrgico. E principalmente agora, por conta da pandemia, está mais restrito ainda. Mas se, claro, se alguém tiver interesse em alguma coisa, me manda mensagem para o Alan, a gente combina. E com certeza será bem-vindo e o que a gente puder agregar para explicar, para mostrar, né? Joia, mais uma vez, muito obrigado, obrigado pela tua colaboração e não tendo mais perguntas, a gente vai deixar por aqui, vamos encerrar então nossa live. Ednei, obrigado pela tua participação, pela tua disponibilidade, foi em cima da hora o convite, mas né, foi extremamente prazeroso, um assunto muito tranquilo e muito gostoso de se ouvir, né, que a gente sabe da importância. Eu queria que você tivesse mais perto ontem à noite fiquei até tarde à noite fazendo uma cirurgia de esôfago para tirar um corpo estranho, né? Tava muito mais fácil se fosse uma endoscopia. Sim. Não, mas eu que agradeço pelo convite. É muito bom falar disso, apesar dos imprevistos, da câmera não sei por que não funcionou, enfim, de tudo. Eu falo muito rápido às vezes, então se alguém não entendeu alguma coisa, manda mensagem para o Alan, que o Alan me repassa, a gente vai esclarecendo tudo. Agradeço de verdade pelo convite e foi um prazer. Obrigado, pessoal. Até mais. E a gente dá por encerrado, então, o nosso primeiro ciclo de atualizações do curso de Medicina Veterinária.